Todos os pilotos, reportem. Bem recolhido. Aqui é o Esquadrão Raptor. Aqui é o Esquadrão Ghost. Aqui é o Esquadrão Viper. Aqui é o Esquadrão Cobra. Aqui é o Esquadrão Banshee. Avistamos vários bandidos na área do alvo. Raptor, aqui é o Checkmate. Você está autorizado a engajar. Ok, ciente. Você ouviu o que ele disse. É temporada de caça. Visual com Fulcrums. Temos bandidos a 40 milhas, aproximando rápido. Líder Ghost, aqui é o Raptor 2. Temos intrusos aproximando pelo alto. Ciente, estamos a caminho. Epa, vamos arrebentar, rapazes. Vocês estão vendo mais alguma coisa? Onde dos caças em altitude. Temos bandidos a 30 ciente, milhas, Líder aproximando Ghost. Rápido. Tentou onde eles vieram? Contei sim, acho que são 10. Droga, mande alguns aviões para cá. Precisamos de reforços, agora! Isso é loucura! Precisamos de ajuda! Lancem os caças em alerta! Líder Viper, aqui é o Raptor 2. Aqui é o Líder Viper. Estamos em apuros. Bandidos avistados na minha proa. Visual com fulcro. Ciente, ataque na mira. Ataque os MiGs! Estou vendo suas 6 horas. Temos a situação sob controle. Ciente, estamos com você. Estamos entrando. Quem quer aqui? Aqui é o Líder Viper. Temos mais bandidos vindo do oeste. Viper 2, leve-os para o norte. Mais. Quê? As coisas não estão fáceis aqui em cima. Mais uma onda se aproximando. Temos bandidos a 25 milhas aproximando rápido. Ciente, na mira. Checar o trem de trem recolhido.
Sistemas avariados. Viper 3, ele está voltando! Ele está voltando! Ele está voltando! Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Altitude. Trem recolhido. Trem recolhido.